Finalmente de ter a casa própria. Vamos mudar essa roupa aqui, cheiro. Tá pedindo. Ê, delícia, motinho, rapidinha. 150 por hora, carai. Eu tô armada? Tô armada. Só pra eu saber. Ih. Ai, minha, gostei. Tá, vamos lá. Vamos começar por... pela calça. Não, peraí, óculos. Doutora, mão na cabeça aí, vai. Sai do guarda-roupa aí, vai. Meu pai amado, meu querido. Comunicação cortada. Vânia, meu... Que isso? Ai, Vânia. Eita, que isso? Oxe, não posso nem trocar de roupinha em paz, Mike. Que porra é essa? Mão na cabeça aí, doutora. Aceito o roubo. Ai, toma. Vânia, nada aqui que tá querendo levar minhas coisas aí. Pelo amor de Deus. Tem um bom dia aí, que já tá quase sendo dia. Aham, tá? E vocês acham que eu vou ter coisa boa assim, porque depois vocês me roubando assim? Ô, doutora. Eu não sou doutora não, meu amor, pra ficar me chamando de doutora. Ô, senhora, que você tá com o cabelo quase branco, já que eu tô vendo aí. Sem querer desrespeitar. Ué, mas você que tá um rosto até bonito, tá? Que afronte é essa? Que porra é essa, pelo amor de Deus? Então... eu tratei vocês mal em algum momento, pra vocês ficarem assim, me tratando mal assim? Quer me roubar? Me rouba, mas me rouba com respeito. Então, doutora, quer dizer, senhora, troca de roupa aí. Tá ficando bonito o look, viu? Tô vendo aqui que você colocou uma calça legal. Eu nem troquei porra nenhuma, cheguei aqui agora. Mas tá legal, inclusive eu comprei na calça foi aqui também. Eu comprei minha calça aqui também. É, só faltou o tênis, menina. Tá sem tênis. Aproveita que me roubou aí. Vende lá o negócio que você pegou e compra o tênis, viu? Eu tô fazendo serviço agora exatamente pra isso. Eu tenho que comprar o tênis, mas assim, eu não consegui ainda. Aproveita e já pega ali, ó. Vai lá. Ah, mas... peraí, deixa eu ver aqui. Peraí, deixa eu ver esse aqui. Peraí. Você podia pelo menos me emprestar o dinheiro pra eu trocar minha roupa aqui? Olha só, olha aqui. Acabei de pegar esse aqui, ó. O que você achou? Ah, tá bom ou não? Menina, combinou com o lookinho, mas você podia pelo menos me... obrigada, viu? 500 aí, dá pra trocar a roupa? Não dá não, dá não. Uns 2.000. Ué, mas o outro aqui me deu 500 só. Eu que tô lembrando quanto é que eu tinha. Ah, mas você já tá de roupa? Você quer o que mais aí? Eu quero trocar a roupa. Eu não tô bonita com a roupa que eu tô. Mas eles não aceitam sair na troca, não? Não, não sei. Mas aceita bem acabadinha, né? Eu tô vendo aí. Não tá boa coisa, não. Mas foi uma coisa que eu falei, ó. Quer me roubar, me rouba, entendeu? Mas, porra, me trata com respeito, entendeu? Não desrespeitei ninguém, não. Não, da próxima a gente vai chegar e vai falar com respeito. Por gentileza, não, pode me passar de... essa pepiça aí. Não, mas não tem problema. O problema é ficar me falando que eu sou acabada, essas coisas assim. Eu sei do meu valor. Não, não ficar que minha isso. Cara, em hora coisa, nenhuma não, eu falei acabada. Entendeu? Falei que você é uma senhora bonita, entendeu? Eu não sou a senhora, não. Que então você, desculpa, é que agora eu tô mais alto, então você abaixa a voz aqui, ó. Acabei de colocar o salto. Fica assim então, quando você arrumar outra pistola, você passa aqui na loja. Não fazem mais ladrão como antigamente, pelo amor de Deus. Agora, não, ladrão não. Aí já é como assim? Não, o senhor não me roubou? O senhor não me roubou? Meu cabelo bate na bunda, eu sou uma moça. Pelo amor de Deus, mas mesmo assim, tá roubando os outros aqui, ô moço. Vai embora que esses aqui tá armado aqui, tão roubando. Ô, doutor, mão na cabeça aí, vai. Mão na cabeça aí, doutor. A gente avisa. Vai, doutor. A gente avisa. Mano, isso não pode nem mais comprar as roupinhas em paz. Entendeu? Doutor, eu vou ter que ir ali agora. Você fica com a mão na cabeça. Eu acabei de colocar silicone, menina. Não dá pra subir a mão assim, não. Meus pontos vão estourar. Vale que o moço ali. Eu não sei se vocês viram, não. O moço ali cagou pra vocês, viu? Desrespeitou e tudo. Se assim, por eu ter colaborado, se fosse vocês, eu devolvia minhas coisas. Ô, doutora, relaxa que a gente tá na pressão aqui. A gente precisa de atenção agora, beleza? Vale. Rapidinho a gente já volta a te ajudar no look aí. Tá, eu tenho opinião própria. Não precisa voltar, não. Não, mas eu sou estilista também, doutora. Relaxa que eu vou te ajudar. Eu sei uma roupa boa. Não, o senhor já me roubou já. Você pode ir lá, ser feliz, vender, pagar o sapato aí que você comprou, entendeu? Não precisa voltar, não. Não precisa de ajuda, não. Ah, esquece aqui, roubando trabalhador aqui. Eu tava ali, sabe, comprando uma roupinha. Nem cheguei a botar um óculos, nem nada. Cheguei, eu fui roubada. Ô, doutora, mentaliza a barra e ajoelha aí também. Vai, doutora. Ai, pai amado. Hoje o PM chegou aí, ele deu ruim. Ai, meu pai. Ai, meus pontos do silicone. Ixi, doutora, tô vendo vazando aí, senhor. Pelo amor de Deus, moço, deixa eu abaixar aqui o silicone. Vai estourar, moço. Coloquei faz esses dias. Foi caro. Ajuda ela aí, senhor. Faz isso não. Posso abaixar o bracinho? Por favor. O senhor vai pagar meu silicone novo se ele cair aqui, viu? Garganta. Nossa, não pode. Isso, pode ficar com o braço abaixado. Obrigada. Ai, deixa eu segurar as próteses. Segura que senão vai ver que a idade tá grande. Pai, amado. Peraí, moço. Eu vou com um negócio aqui na cabeça que os senhores estão gritando aqui na minha cabeça. Peraí. Eu só queria colocar uma roupa pra ir trabalhar, senhor. Eu também, meu querido. E qual o nome do senhor aqui que tá de refém comigo? Montanha. Prazer, seu Montanha. Eu sou Kátia Toshiba. Opa, Kátia. Kátia. E como é que a gente pode chamar aqui o moço aqui, seu palhaço, é? Posso chamar de Bozo? Pode.
É, é o Bozo, é o Bozo e a Smurf. Isso. Minha voz tá baixa? Tá muito baixa ou não? Ô, rapaz de branco, chega pra cá só um pouquinho aqui, ó. Fica atrás desse negócio de madeira aqui, por gentileza. Doutora, pode isso. Levantar. Aí você conversa com essa moça na porta, hein? Não entendi nada, senhor, o que você falou? Levanta aí rapidinho, vem aqui no site. Pode ficar aqui no meio. Ô, doutor. Ali mentaliza ajoelhar de novo. Isso aí. Pode não, tudo bem, não. Tem dois caras armados aqui e a moça ali tá perdendo o silicone. Vale. Negociação lá na frente, só mentalizar o home aí e deixar no vermelho. É uma pena bem agradecida. Uma edição bem bacana se vocês ajudarem aí. Gostei. Empoderamento feminino na polícia. Ô, doutora, faz isso me liberar, senhora. Olha, assim, eu só tenho que avisar uma coisa pra vocês. Vocês sabem que os casos mais rápidos seria bom pra vocês. São de dois olhares, né? Ô, o senhor tá parecendo o Itia Coisa, viu? O senhor fez figuração lá? É que eu não passei, não. Eu fiquei com raiva, entrei no mundo do crime. Ai, peraí, peraí. Um tá cuidando e o outro tá com silicone vazando, viu? Meu Deus, eu sou mulher, acho que o silicone é mais urgente. Se o meu silicone começar a vazar, eu acho que eu tenho... Meu silicone vai dar... Doutor, é o seguinte... Ah, é. Acabou tendo umas relações familiares ali fora, os caras não querem deixar a gente trocar de roupa aqui, estão falando que não sei o quê. Só sei que a mulher lá acho que é mais bonita que todo mundo, parece que é isso no fim das contas. Aí é o seguinte, você vai ter que sair agora há pouco aqui e eu vou ficar só com aquele rapazinho bonito ali, de blusa branca. Tá bom, tá bom. Não, leva ela que deixa. Leva ela que deixa. Como é que é? Você não quer ir com eles? Quer ficar com a gente? Eu? Eu não, eu quero ir embora mesmo. Falei que tá bom, tô indo embora. O silicone... Tá estourando aqui, preciso ir pro hospital. Ah, entendi, né? Vocês fez eu levantar a mão, meu silicone... Mas parecia que tava tudo em cima na hora que eu cheguei? Não, tava tudo em cima, né? Só que aí quando você mandou eu botar a mão pra cima, os peitos... Começou a vazar embaixo. Então, os pontos estourou, meu menina. Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Não, se eu levantar aqui, ó, vai dar ruim, ó, tá vendo? Ixi, não, então peraí, pelo amor de Deus, segura isso aí. Eu tô tentando quero segurar, cena, né? Não, nossa senhora. Pelo amor de Deus. Quanto quer... ML aqui, acho que é do lado? 350. É 350 e 380, que eu tenho um peito maior que o outro. Eu tive que compensar com silicone, entendeu? Doutora, vamos fazer o seguinte, vocês me levarem e você fica. Que isso, ixi, eu cheguei aqui primeiro, eu fui assaltada primeiro, eles pegaram minhas coisas primeiro, eu tenho que ir embora primeiro. Eu tô aqui há mais tempo que você, meu querido, eu só me antes a sua mãe chorar do que a minha mãe chorar. Ah, eu também. Eu não consegui aqui. Vamos tirar no paroinho aqui, então, na sorte. Não, sim, que isso, já falaram que sou eu. Não, o palhaço, leva ela, deixa ela. Você nunca ouviu primeiras damas? Eu sou a favor do quê? Da igualdade, mas é um ditado popular, entendeu? Tô tensa. Deixa eu perguntar aqui, você roubou minha moto, hein? Tava lá fora? Eu? Negativo, não, sua moto foi retirada, doutor. Ah, tá, amém. Eu achei que tinha acabado de comprar. Já tinha falado seu nome pra ele. Não, tinha falado pro Montanha aí. Não tinha falado pra eles, não. O rapazinho de bonitinho aqui de branco vai comigo no carro. Conhecido ali, que eu acabei de conhecer na esquina do lado. Que é o de máscara coringa, não? Vai na... Já, eu chamei ele de gente... Bozo. Ele disse que pode chamar ele de Bozo. Você vai na motoquinha, vai do nosso lado no carro. Eu e o parceirinho aqui de branco vai no carro preto ali. Trato é a gente soltar o parceirinho de branco ali nas duas esquinas pra frente. E essa moça aqui, bonita. Do peito vazando. Pelo amor vai, de Deus. Vai com aquela doutora ali pro hospital pra ela tratar isso aí. Porque, ai, pelo amém, amor de Deus. Amém. Oh, depois eu quero ver como é que vai ficar, hein? Eu vou te saltar de novo qualquer hora e você me mostra. Não, isso aí. Mas nem me assaltar de novo, pelo amor de Deus. O que é isso? Ah, sabe como é que é? A gente tá sempre na tem rua, tanta hein, gente fazendo nesse... nosso trabalho. Eu imagino, mas vai fazer o trabalho com outra pessoa. O trabalho comigo já foi feito. Ah, é que essa área aqui, doutor. Vocês estão me ouvindo? Domina. É, a cidade é grande, mas essa área a gente domina. Não é de hoje. Ô, doutor, deixa eu me levar. Ô, doutor, então você já pode levantar aqui e começar a passear aqui bem devagarzinho. O rapaz de branco vem comigo também. Ajuda ela, Bozo. Coisa aqui, calma aí. Chega pra lá, por gentileza. Vai com ela ali, do lado ali. Ai, foi um prazer, ali, mas branco, não pode foi, abrir tá? Ele pro amigo de... Ô, doutora, então fica assim, combinado. Você combinou de me mostrar depois como é que fica da operação, hein? Pelo amor de Deus, não combinei nada não, viu? Não combinei nada não. Então, assim, deixa eu te falar. Quando vier troca de roupa aí, traz um negócio bacana pra gente não sair de mão vazia. Ah, mas você tá falando que eu não te dei nada bacana não. Tá me envergonhando nessa tua cara, viu? Que tu saiu com bem com o negócio bacana aí. Eu falo das próximas também. Não, não vai ter próxima, mas aí, não. É, o lookzinho... com essa moto aí. O lookzinho ficou legal. Eu nem troquei de roupa, vale? Sim, doutora, essa moto aí a gente mudou de ideia aqui, porque eu tinha falado era dela, na verdade, né? Ô, de branco, entra no carro aqui, entra no carro aqui, de branco. Larga aqui. Eu quero ir liberado na próxima esquina, boa sorte, viu, seu Montanha? Boa sorte. Que isso?
isso? Então, na loja. Vale, doutora? Que é isso, sua polícia? Pelo amor de Deus, eu tava aqui, ó, querendo trocar minha roupinha. Na hora que eu entrei no provador, já vi esse povo aí que quis me roubar. Eu vou chamar o médico. Eu sabia que eu não devia ter voltado pro Brasil. Eu sabia. Eu tô passando. Moça, fica comigo. Eu devia ter desmaiado no meio do assalto, né? Que isso? Ela passou mal. Tá tudo bem. Ela passou mal. A gente tá em perseguição, o carro e a motocicleta. Senhor, entra aqui na loja pra segurança do senhor, por favor. Moça, ai, alguém pega uma água pra essa moça, pelo amor de Deus, deixa eu ver se tem água aqui. A moça morreu, tá bem, moça. Ai, meu Deus do céu, eu só queria trocar a roupinha, era só isso que eu queria, que me roubaram, pegaram tudo que eu tinha. Moça, não tinha água, tem cerveja, sério. Eu não bebo, eu não sou adepto desse tipo de coisa, eu quero trocar minha roupa, posso trocar minha roupa, policial? Ótimo, ótimo. Por favor. Eu só queria minhas roupas.